Eu vou ser 100% direto contigo. Infelizmente, o teu rendimento veio caindo na competição. Eu vou te falar, na audição, na tua audição, lá no Rio, a minha onda qual era? Bom, o Bruno, esse cara, é top 15, tranquilo. Que seria, em tese, o momento agora, após o que está acontecendo aqui. E foi uma discussão intensa entre eu, a Paula e o Marco, porque, Bruno, ainda mais você, meu irmão, que tinha que vir crescendo, crescendo, crescendo. Você é um cara pra cima, você tem uma fachada bem transada, tem tudo pra andar. E aí, de repente, eu acho que nessa um pouco de não ir acreditando muito em você, você começou a ir perdendo pressão e foi perdendo pressão. Perdendo pressão, Brunão? Complicado, né, irmão? Você se considera uma pessoa pronta pra ser um ídolo? Me considero. Você não acha que a musicalidade, às vezes, quando a pessoa tem esse senso crítico de ter muita musicalidade, às vezes vai para um nível superior ao do popular e aí transgride ao sucesso, ficando limitado a só profundos conhecedores de música? Pode ser, pode ser. Você se encaixa assim? Não saberia dizer do momento. Não saberia dizer, não. Eu reparei quando você está cantando, Felipe, que você coloca, como algumas pessoas, e até muitas que cantam bem, uhum, um ha-amor, eu quero, sendo que na nossa língua, tradicionalmente, não existe ha-amor. Uhum. É amor, eu quero. Claro. Por que que você faz isso? É por causa do inglês, porque eu sou muito acostumado a cantar inglês, então agora eu estou adquirindo mais, tentando adquirir muito mais da musicalidade brasileira, que é rica, eu gosto muito. E, obviamente, também tentar tirar esse vício, né, que não é do nosso português. Mas você sabe que aqui, pra gente, nós estamos procurando, teoricamente, 15 pessoas quase prontas. Claro. E você está me colocando afetos de pessoas que não estão totalmente preparadas. Seja para corrigir isso, seja para corrigir aquilo. Claro. Seja porque você pode estar acima do que é o popular, que também não nos serve. Claro. Cê... E aí é um C. Uhum. E de 30 só passa 15. Certo. Você acha que eu posso ficar com alguém que tem um C? Tá sendo obrigado, e eu tenho certeza que o Marco e a Paula compartilham disso, tá sendo obrigado a deixar de passar 15 pessoas, 15 talentos, pra frente, não tá sendo fácil. Como é que foi essa experiência do Ídolos pra você? Maravilhosa. Por quê? Conheci pessoas maravilhosas, acabei aprendendo muitas coisas com elas. Nossa, me diverti pra caramba, passei, tive sentimentos que eu nunca tinha sentido. Tanta ansiedade, assim, a flor da pele, aquele nervosismo, aquela coisa toda. Foi uma experiência muito boa, eu gostei muito. E você acha que essa tua ansiedade não pode ter te atrapalhado em determinados momentos onde você deveria estar mais focada? Eu vou resumir um pouco pra você o que aconteceu. Você nas audições foi bem. Chegou na primeira etapa do teatro, foi razoável. Na segunda, você foi muito mal. E na terceira, você foi bem. Mas justamente a gente tem essas etapas para avaliar o que a pessoa pode dar pra gente. E só uma etapa indo bem, que você sabe que você foi bem, infelizmente, não te classifica. Independente do que aconteça aqui, eu quero saber de você, a gente quer saber qual o tamanho do seu sonho. É um sonho que não tem como explicar. Eu tava dizendo, meu sonho é do tamanho da minha alma, é do tamanho da vontade que eu tenho de cantar, sabe? Não dá pra explicar. É uma coisa que não dá. Sonho a gente não explica. Ju, infelizmente, você não vai ter como explicar seu sonho aqui pra gente. Você, Bruno, vai receber uma chance, porque você continua na competição. Você ficou. Bem-vindo ao Ídolos 2010. Parabéns! Parabéns, Felipe! Vamos, vamos!
você continua na competição. Tá dentro geral. Parabéns. Você é uma das 15 e vai explicar seu sonho a partir de agora. Mais 4 finalistas do Ídolos 2010. Felipe. Bruno. Agnes. E Juliana. A partir dos concertos, o sonho deles depende do seu voto.